A gente tá aqui começando agora mais um vídeo. Esse vídeo é um vídeo que vai falar sobre onde é que a gente consegue buscar as melhores informações sobre testes e qualidade de software para conseguir alavancar a nossa carreira. Esse é o tema desse nosso vídeo de hoje, ok? Eu sou o Júlio de Lima. Sou especialista em testes e qualidade de software, atuando na área já há mais de 12 anos. Eu tenho bacharel em engenharia de software, sou especialista em docência no ensino superior, também tenho mestrado em inteligência artificial e teste de software pelo Mackenzie, que é uma das principais universidades do Brasil, universidades privadas do Brasil. Bem, dentro desses nossos episódios aqui, nós falamos então sobre estratégias para ajudar você a conseguir alavancar a sua carreira e aumentar o seu salário em mais de 30%. E é um mega prazer estar com cada um de vocês aqui hoje junto comigo assistindo esses vídeos e conseguindo então melhorar em suas carreiras. Beleza? Show de bola! Eu trouxe aqui para vocês então um rascunhozinho aqui sobre alguns pontos que eu quero abordar com vocês nesse vídeo para ajudar vocês a conseguirem, então, como eu disse antes, né, entender aí quais são as estratégias para conseguir ajudar você a alavancar a sua carreira e ajudar você também a ser melhor remunerado, como sendo alguém que trabalha dentro da área de testes de software. Beleza? Show de bola, setado aí então os objetivos. Eu quero começar aqui por falar para vocês que quando a gente pensa em como identificar conteúdos, né? Que realmente conseguem ajudar a gente a conseguir, sabe, obter conhecimento valioso para conseguir alavancar a nossa carreira, a gente sempre começa a pensar em de onde poderia ser, quais seriam as fontes que eu poderia utilizar para buscar, para procurar esse conhecimento, não é assim? Por isso eu trouxe aqui para vocês 6 fontes, que são as fontes que são mais comuns quando eu estou procurando sobre conhecimento, beleza? Ah, uma coisa importante. Se você está aqui assistindo esse vídeo agora, é extremamente importante que você não apenas assista a ele, mas que você assista e tome notas sobre as coisas que são realmente importantes para dentro do seu dia a dia, beleza? Vamos lembrar que esses vídeos, eu não venho aqui simplesmente por vir, eu venho aqui com um objetivo muito, muito claro, muito objetivo. Qual que é essa minha meta? Todas as vezes que eu venho aqui falar com vocês através desses vídeos, é ajudar você a conseguir alavancar a sua carreira. E eu posso te dizer com toda certeza que para que você consiga alcançar isso, é extremamente importante que você tenha aí do seu ladinho aí, ó, um lugar para você anotar, tá? Então pode ser um papel, um caderno, ou qualquer papel de pão, ou também, se você já é mais digital, um bloco de notas aberto aí perto de você para que você possa ir digitando as coisas que são mais importantes para você dentro desse nosso vídeo. Beleza? Show de bola! Primeira fonte, livros. Bem, quando a gente fala sobre buscar o conhecimento, livros são assim, de fato, uma ótima fonte de conhecimento, ok? Os livros, eles têm uma pegada que a gente não encontra geralmente em outros conteúdos, que é o quê? É um conteúdo que ele tem uma preparação muito, mas muito, muito estruturada antes que ele possa chegar um dia a ser publicado. Eu não sei se vocês já pararam para pensar em como é o processo todo, né, da escrita de um livro, mas, puxa, você tem que pensar na ementa que você vai ter, que você vai cobrir dentro daquele livro. Você tem que pensar na forma de você passar aquela informação, uma forma extremamente didática para que as pessoas possam ler. Olha só que diferente que é isso do que a gente está fazendo assim nas redes sociais hoje em dia, né? Na rede social, se eu escrevo um parágrafo, as pessoas que me seguem naquela rede social podem ir lá e comentar aquele parágrafo e me perguntar, tirar dúvidas comigo. Agora, quando a gente escreve um livro, já é diferente. A pessoa tem que pensar tanto, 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 tanto no conteúdo, de modo que ele gere poucas dúvidas. E tem ainda um outro fator aqui que está relacionado ao livro, que é o seguinte: para que você possa imprimir o livro em si, né, você tem que ter uma quantidade muito grande
né, de edições, uma quantidade muito grande de impressões daquele livro. Então, quando você escreve meio que no intuito de não errar. Entendeu o que eu quero dizer? Esse é o intuito, de você não errar. Por quê? Porque, diferente de um post na internet, você não pode simplesmente ir lá e apertar o botão delete e repostar. Tem uma, né, tem toda uma criticidade maior. Então, o que acontece? Quando o autor decide escrever sobre algo, esse autor, ele submete esse conteúdo para uma, né, uma editora. A editora, então, tem lá, trabalhando para ela, uma série de revisores que vão revisar o conteúdo, e muitos deles são, inclusive, da área, né, no qual você está escrevendo aquele livro. E aí, depois de ter esse trabalho todo de revisão, não só do autor, mas também da editora, aí sim decide-se publicar aquele determinado conteúdo. Os livros são bem similares ao que a gente tem como artigos científicos também, porque você tem que escrever o livro de uma forma que ele não fique velho com facilidade. Então, o conteúdo escrito ali tem que ser um conteúdo que está pouco... que está, vamos dizer assim, que ele não está específico demais ao ponto de se prender a um determinado ponto dentro da história. Entende o que eu quero dizer? Por isso, eles precisam ser muito bem pensados, muito, mas muito bem pensados. E essa questão dessa preparação do livro em si me faz ter muita confiança no conteúdo que me é proporcionado através do livro. Tem ainda mais uma coisa muito importante nessa questão de livros em si, que tudo que eu escrevo no livro, ele precisa seguir um formato mais científico. Então, eu preciso fundamentar os meus posicionamentos, ou pelo menos a grande parte deles, em outros escritores. O que isso quer dizer? Quer dizer que a pessoa que escreve um livro, antes de escrever o livro, ela leu muitos outros livros ou muitos outros artigos antes de trazer para você aquilo. Por isso, se eu fosse colocar assim numa escala da confiabilidade, eu diria que o livro é algo muito confiável, assim, um conteúdo realmente confiável. Pô, Júlio, você me chamou aqui para conversar sobre como é que eu encontro o material, né, que me ajuda realmente a alavancar a carreira. E agora você está falando sobre livros e sobre referências e sobre a confiabilidade que você tem dentro do conteúdo do livro? Exatamente. Sabe por quê? Porque quando a gente fala sobre consumo de conteúdo, você tem que pensar no quão confiável aquele conteúdo é e no quão preparado aquele conteúdo é. Porque se você simplesmente pegar qualquer coisa para ler, pode ser que o conteúdo que esteja ali dentro não esteja realmente te levando a ter o conhecimento apropriado. Entendeu agora onde eu quero chegar? Às vezes, o que acontece? A gente consome informações que são informações de bases que não são tão confiáveis. E por consumir essas informações, a gente acaba por entender coisas incorretamente. Entendendo coisas incorretamente, a gente fala de maneira incorreta. E ao falar de maneira incorreta, você soa menos técnico. Entendeu aqui o ponto agora? Muito louco isso, não? Se eu não falar de maneira técnica ou falar de maneira errada, isso vai me levar não para o alavanque da minha carreira. Entende o que eu quero dizer? Você vai, na verdade, começar a decair na forma com que você se comunica e na forma com que você expõe a sua técnica, a sua senioridade. Então, é extremamente importante, sim, que você tenha, consuma conteúdo que é um conteúdo confiável. Volto a dizer, num livro você vai encontrar um monte de informação que foi validada pelo autor, fundamentada por outras vozes, que são as referências, e além disso ainda validada por um corpo, que é o corpo da editora. Beleza? Bom, talvez vocês não tinham pensado dessa forma ainda, mas agora vocês já entenderam aqui o quanto que isso é valioso para sua carreira, né? Show! Segundo item aqui que eu coloco para vocês como sendo fonte para você pesquisar: artigos científicos. E aqui é o seguinte: um artigo científico, ele é diferente de um post qualquer, beleza? Por exemplo, eu posso hoje mesmo criar um blog no WordPress, no meu site, no juliodelima.com.br, e começar a escrever lá sobre, sei lá, sobre, sabe, computação quântica. Eu posso fazer isso. Por quê? Porque eu tenho um domínio, eu tenho uma hospedagem
e eu sei muito bem como configurar um WordPress. Então eu posso lá configurar o WordPress e começar a escrever sobre computação quântica. Mas de onde, Júlio, você está tirando essas coisas que você aprendeu sobre computação quântica? Ah, não, é o seguinte, tem um amigo meu que ele manja muito de computação quântica. E aí, ele me falou uma vez que computação quântica é isso. Quer saber? Vou escrever sobre isso que eu ouvi do meu amigo. Eu vou lá e escrevo sobre aquilo. E aí você, do outro lado aí, vai lá e consome o conteúdo do Júlio de Lima, que é alguém que você já conhece, sobre testes, né? Mas está falando de computação quântica, e aí você lê aquilo, que ninguém sabe até agora, ninguém sabe se está certo, beleza? E depois de você ler, você começa a replicar aquilo e dizer para todo mundo que você sabe sobre computação quântica, porque você leu um post do Júlio de Lima. Vocês estão pegando, capturando aqui onde que eu estou querendo chegar? Veja, quando a gente lê um post na internet, né, a gente depende do quê? Do nosso cérebro assimilar que aquilo é algo que faz sentido, e além disso, de você correlacionar aquele post com uma pessoa que talvez você confie. E isso faz com que você tenha confiança no conteúdo que você tá lendo ali dentro. Só que a verdade de se aquilo faz ou não sentido, ela vem de outro lugar. Ela vem do fato de não só uma pessoa estar falando sobre aquilo daquele jeito, mas de outras várias pessoas estarem comunicando da mesma forma para mostrar que aquele conteúdo, da forma que foi exposto, faz sentido e é verdade. Vocês estão entendendo o que eu quero dizer? Então, em um caso como esse, se por acaso eu leio um post e esse post ele não está condizente com o que a maioria das pessoas, ou pessoas que, sabe, assim, que estudaram muito, né, reafirmando, né, se por acaso o artigo que eu tô lendo, o post que eu tô lendo, ele não segue essa linha de muitas pessoas confirmando que aquilo é uma verdade, pode ser que eu esteja consumindo um conteúdo que não é confiável e eu vou aprender do jeito errado. E aprendendo do jeito errado, é impossível que eu consiga alavancar minha carreira. Por quê? Porque eu estou falando sobre coisas que não fazem sentido. Entenderam a ideia? Por isso, agora sim que vocês entenderam como que é um post simples, né? Que qualquer pessoa vai lá e escreve qualquer coisa onde ela quiser e está tudo certo, né? Hoje, com o advento da internet, isso pode acontecer. Qualquer pessoa pode abrir um blog e começar a escrever lá no blog coisas que a pessoa acha que é, ou que ela aprendeu daquele jeito dentro da sua empresa, certo? Então, isso pode acontecer. Agora, quando a gente fala de um artigo científico, aí é diferente. Qual que é a pegada do artigo científico? Ele tem uma estrutura que o autor tem que seguir. Além dessa estrutura, o autor tem que referenciar os pontos que ele ou que ela estão colocando dentro do texto. Então, para cada pedacinho lá de coisas que o autor tá trazendo como sendo sua visão sobre aquele determinado tema, ele tem que trazer uma referência, ou algumas referências, ou muitas referências. Quanto mais referências tiverem consolidando, ou seja, dando voz, dando verdade para aquele trecho que ele escreveu, melhor é. Certo? Então, o que que isso mostra? Mostra que o autor, ele não simplesmente abriu um blog do nada e começou a digitar lá. Ele teve que ler livros ou teve que ler artigos para trazer para você aquele determinado parágrafo do seu texto. E aí, quando ele termina de escrever aquele determinado artigo, lá embaixo, na parte de referências, meu, tem um monte de referência, que são os artigos que ajudaram a pessoa a confirmar aquela determinada linha de raciocínio. Beleza? E aí você já pensa assim, nossa, mas ó, o artigo científico então me traz muita verdade, me traz muita confiança. Só que não para por aí. Sabe o que acontece depois? Depois que o autor escreveu aquilo, esse autor precisa passar, é óbvio, por um crivo de pessoas que ele ou que ela acham que realmente podem trazer mais verdade para aquele post. Então, ele vai lá e convida professores ou convida especialistas da área para dar uma lida naquele artigo e trazer alguns pontos de revisão. E não para por aí. Depois disso, o autor do artigo científico ainda submete esse artigo para uma banca de uma revista ou de algum evento conhecido, um evento científico. E lá tem uma outra banca de vários outros
pesquisadores que vão analisar aquele texto e submeter uma revisão dizendo, ó, tem coisas aqui que você não colocou os exemplos suficientes, você precisa dar mais exemplos de que essa sua tese funciona. Ó, tá vendo isso daqui? Isso daqui você está falando sobre números, mas você não tem base fundamental para mostrar que esses números são reais. Execute uma pesquisa. Ó, aqui você está falando que, né, o fulano de tal aqui, o Myers falou que, o, né, que ele tem uma visão X, Y, Z, mas ó, lá no livro dele não está falando isso não, está falando outra coisa, jovem. Entendeu? Então tem tipo, meu, tem uma banca que vai falar que... E aí um dia, né, depois de passar por todo aquele crivo, aí sim o artigo é publicado. Entenderam aqui a ideia? Olha o quanto de etapas que passou para que a pessoa trouxesse para você uma informação e essa informação já vem validada, testada. Fácil para que você possa entender e confiar no conteúdo que tem ali dentro. Eu tenho um artigo publicado numa grande revista, que é a I3E. Esse artigo ele foi um artigo que eu escrevi ainda durante o meu mestrado. Ele foi validado pelos meus professores e depois disso eu submeti ele para um evento internacional no Panamá. A banca de lá analisou esse artigo, me trouxe um monte de revisões, eu fui lá e adaptei aquela visão, enviei para eles novamente e tive que ir até o Panamá para apresentar esse meu artigo em formato de uma palestra. Depois disso, o artigo foi submetido para uma outra banca e aí sim publicado lá no I3E Explorer. Então, se você foi lá no I3E Explorer, I-E-E-E Explorer, né, X-Plore, e procurar por Júlio, você vai ver o meu artigo lá publicado nesse repositório muito conhecido e muito respeitado. Entende o que eu quero dizer? É uma informação que eu tive que buscar e revalidar novamente para que ela pudesse chegar até os leitores de uma maneira mais saudável e mais confiável. Bacana, né? Show! Então, essa seria uma outra fonte de conhecimento que você tem que buscar também para que você possa ter informação de qualidade que te ajude a alavancar a sua carreira. Aí a gente vem para uma terceira fonte, né, de conhecimento que você pode usar, que são pesquisas. Pesquisas também são algo que, sabe, vale muito a pena você buscar. Veja, tem muita gente que quando você pergunta assim, ó, olha, qual é a melhor linguagem de programação que eu posso? Qual que é a linguagem de programação que vai me dar mais oportunidades para que eu atue no mercado de testes? Aí tem aquele seu amigão que ele sabe de tudo, né? Quem aqui nunca teve um amigão desse? Aquele amigão que, meu, o amigão sabe tudo. Meu, esse cara sabe de tudo, né? E aí ele vai lá e olha para você e fala assim, olha, a melhor linguagem para você que é testador aprender é, sei lá, é Pascal. Aí você fala, mas Pascal, é? Ele fala, é Pascal, meu, tá todo mundo, ó, é mó vibe, cara. Nossa, todo mundo tá aprendendo Pascal. Aí você fala, caraca, meu amigo falou que é Pascal, então é Pascal, vou aprender Pascal, entendeu? Aí você chega no outro amigo, o amigo fala assim, ó, é o seguinte, não é, a linguagem não é Pascal, não, a linguagem hoje, ó, a linguagem do dia é Go. Meu, você tem que aprender Go, entendeu? Se você quer ser um testador que vai arrebentar no mercado, você tem que aprender Go. E aí, chega um outro amigo e fala assim, não é Go, não, é Python. Aprende Python, porque, meu, ó, vou te falar que Python é a linguagem, meu, essa é a linguagem que vai fazer com que você arrebente como sendo um testador. Nenhuma dessas linguagens aqui, né, que eles falaram, era a linguagem que realmente o mercado estava pedindo. Por quê? Porque cada um deles falou sobre achismo, falou sobre o que eles achavam que era melhor. Porque eles ouviram de alguém que não tinha base, falou para eles, ou porque eles achavam, porque na empresa deles tinha alguém que estava, sabe, implementando alguma dessas linguagens. Só que, no final das contas, o que você queria saber? Você queria saber assim, o que o mercado está pedindo para mim hoje, com maior frequência? Entende? Você não perguntou assim, ó, ah, o que você acha? Ah, o que você acha? Você não perguntou isso, você perguntou assim, ó, qual é a linguagem que se eu aprender, eu vou conseguir um emprego mais rápido? Entendeu? E cada um deles te falaram uma coisa diferente. Informações conflitantes. Informações conflitantes levam você a ficar sempre com dúvidas, certo? Agora eu vou dar para vocês qual que é o rolê aqui, a forma com que eu uso para buscar informações que realmente me ajudam a conseguir alavancar a minha carreira. Qual que é? É eu fazer pesquisas. Então veja, a minha pergunta era, se eu quero saber quais são as linguagens de programação que mais vão
me trazer oportunidade de empregabilidade, de ser contratado pelo mercado, o que que eu faço? Eu vou e estudo lá algumas centenas, algumas dezenas ou centenas de vagas para entender o que que é que as vagas pedem. Estão entendendo? Então, eu faço uma pesquisa, mas a pesquisa estruturada, buscando as informações de maneira estruturada, com regras bem definidas e, com isso, aprendendo ali, então, daqueles dados que foram encontrados, eu tomo as minhas decisões. Entendem a diferença? De alguém, a partir de agora, né? A partir de agora, provavelmente você que está assistindo esse vídeo, você vai falar assim, nossa, é verdade, cara. Daí você vai perguntar para alguém, você vai falar assim, ô, qual que é a melhor ferramenta para ser utilizada se eu quero conseguir um emprego rápido como o QA? Se a pessoa falar assim, eu acho, já ali, já vai, seu cérebro já vai cortar a informação e você vai falar assim, não estou falando o que você acha, estou falando do que é realmente. Tem alguma pesquisa que você se fundamentou para conseguir encontrar essa informação? Se a pessoa falar, não, eu acho, você já, sabe, na hora, o seu nível de confiança na fonte da informação já vai mudar. Faz sentido? Olha, eu mudo a forma com que eu compreendo a informação que eu busco. Por quê? Porque aquilo não está dentro do grau de confiança que me ajuda a conseguir entender o quão valiosa é aquela informação para mim. Se você for parar para pensar hoje em dia, em comparação lá com, sei lá, 10, 15 anos atrás, hoje em dia qualquer pessoa pode ir na internet e colocar o que ela quiser, ela pode escrever o que ela quiser, ela pode criar um conteúdo que ela quiser e colocar lá na internet. E aí, dependendo de qual é a confiança que você tem na pessoa, pode ser que você acaba sendo aprendendo uma coisa de maneira incorreta. Tá entendendo? Hoje em dia, uma pessoa pode simplesmente falar assim, ah, eu vou escrever um conteúdo. Vou fazer um conteúdo aqui para minha rede social aqui. A pessoa vai lá e escreve um conteúdo sobre algo que ela nunca usou. Algo que ela nunca nem, sabe, colocou em prática. Algo que ela ouviu um dia falar de alguém, mas ela nunca, sabe, parou para colocar aquele negócio em prática. E quando vai ver lá, ela fala sobre alguma coisa que, tipo, não tem nada a ver com o que, sabe, com o que é a realidade. Todos vocês aqui que assistem esse vídeo, estão passíveis de cair dentro dessas enrascadas. Pela ausência, ou pela facilidade de compartilhamento de conteúdo hoje, e pela ausência da base que as pessoas acabam por não ter. Quer ver um exemplo? Testes de software. Hoje em dia, quando você vai perguntar para as pessoas, e pergunta para as pessoas o que é teste de software, muitas delas falam assim, ah, teste de software é encontrar bug, teste de software é escrever Gherkin, teste de software é automatizar testes. Essas são as três coisas que as pessoas veem ali como sendo teste de software. Mas elas esquecem de dezenas ou centenas de artigos que já foram escritos, de diversos livros que já foram escritos sobre testes, de pesquisadores que investiram horas, dias, anos das suas carreiras estudando sobre teste de software e sobre as técnicas. Eles esquecem de todo esse fundamento que existe e acabam considerando isso, chamando isso de fundamentos ou de conceitos, porque para essas pessoas a palavra prática significa ir numa ideia e escrever um pedacinho de código que, quando eles dão play, abre o browser e clica em alguma coisa e eles acham lindo. Meu Deus, percebam, pessoal, percebam, a sua carreira, ela não é, a sua carreira como sendo alguém que testa aplicações, ela não é simplesmente um papel de alguém que joga apenas no final ou que produz apenas código. Existe uma série de conhecimentos, base, que foram criados para que você tome decisões de maneira estruturada. Entende? O que acontece é que grande parte das pessoas não conhece nada sobre isso. Vou te dar um exemplo. Existem diversos pesquisadores em testes de software. Hoje, quando eu pergunto para você assim, quem é a sua referência em testes de software? Aí você para um pouquinho e pensa. Se na sua língua estão surgindo, se na sua cabeça, lá no fundo da sua cabeça agora, está surgindo nomes, que são nomes de pessoas que têm menos de 20 anos, menos de 30 anos de idade, provavelmente você não conhece uma grande parcela de quem são as pessoas que realmente, sabe, trilharam o caminho, construíram, pavimentaram a sua profissão como sendo alguém que testa aplicações. Entende o que eu quero dizer? Se eu te pergunto assim,
quais são os últimos posts que você leu sobre teste de software? E você me fala, ah, eu vi umas figurinhas que postaram no Instagram, ou eu vi um PDFzinho que postaram no LinkedIn, ou eu vi um tweet de uma pessoa falando sobre teste de software. Provavelmente você ainda não conhece quais são as bases da sua carreira, da sua profissão. Por quê? Porque o conteúdo que é realmente fundamental, que vai ajudar você a estruturar suas bases para que você possa alavancar a sua carreira, não está ali. Ali é apenas uma parte, um resumo de algo que foi extraído para trazer ali para você de uma maneira um pouco mais simpática. Mas é um convite a você pesquisar mais, a você entrar mais dentro do conhecimento. Entendeu o que eu quero dizer? Então, livros, artigos científicos, pesquisas. Aí depois disso sim, a gente tem os posts. Então veja, um post é assim, você tem lá um site, você tem um artigo, você tem uma revista que você considera como sendo algo confiável, tá bom? Então o que, que você faz? Você olhando para aquela revista que você considera confiável, ou para aquele site que você considera confiável, ou para aquele grupo de pessoas que você considera que realmente, sabe, fazem um trabalho bacana, né? Você vai lá e olha para aquilo e fala, olha, isso daqui é uma fonte que pode me servir para que eu possa melhorar um pouco mais as minhas habilidades como sendo alguém que testa aplicações. Mas quem que prova para você que aquilo está certo é a confiança que você tem naquela pessoa. Se a pessoa não fundamenta os seus conhecimentos, ela pode estar explicando para você alguma coisa que não tem nada a ver. Ela pode estar explicando para você alguma coisa que, olha, nas palavras dela, do jeito que ela organiza o conteúdo, do jeito que ela organiza, que ela estrutura o post, pode até parecer algo que, sabe, faz muito sentido. Só que talvez não tenha a fundamentação que você precisava ter para você receber aquela informação. Entretanto, hoje em dia, esse é um risco que cada um de nós corremos, entendeu? Entretanto, uma forma de você fazer isso, de você mudar, é você olhar para aqueles outros conteúdos que têm um nível de confiança maior, aprendê-los, estudá-los, e aí sim você poder julgar por si mesmo se faz ou não faz sentido. Beleza? Esse é um ponto extremamente importante. Um post, ele acaba sendo menos trabalhado do que um artigo científico. Beleza? Mas ainda assim a pessoa, né, e aí é muito importante que você novamente analise e busque outras fontes para que você possa conseguir julgar por si próprio, beleza? O que a gente tem hoje em dia, dentro do nosso dia a dia, sendo pessoas que testam aplicações, é que grande parte de nós não lemos, né? Nós não costumamos ler. Nós não costumamos ler, nós não costumamos pesquisar, nós não costumamos entrar mais a fundo nos detalhes, nós não procuramos nos aprender mais sobre nossas profissões, a gente simplesmente vive e apaga incêndio. O que a gente mais faz é apagar incêndio. E quando isso acontece, a gente fica à mercê das pessoas que escrevem conteúdo e que algumas vezes não estão trazendo conteúdo de qualidade para a gente. Entende? Porque você não tem tempo de ir lá e buscar a fundamentação que te ajudaria a, então, julgar se aquilo faz ou não faz sentido para você. Faz sentido? Bem, volto a dizer, os posts são um pouco menos elaborados. Mas vocês vão perceber que algumas pessoas que escrevem vão lá embaixo e colocam referências. Essas referências mostram que, em teoria, essas pessoas leram aquelas referências e estão trazendo para você um conteúdo que está fundamentado em não só a palavra dela, mas a palavra de outras pessoas também, que pode trazer para você um pouco mais de confiança na hora de consumir aquele determinado conteúdo, tá? Então esse é um outro ponto aqui dentro disso. Depois disso, eu consideraria ainda que um outro conteúdo que ainda é um pouco mais, vamos dizer assim, cuidado, né, preparado, são as palestras. E hoje em dia, né, dado o advento de streaming, a gente acaba por ter um conteúdo de palestras como sendo ali um conteúdo que vai ser um pouco mais planejado, né? A pessoa tem que ficar ali alguns dias preparando conteúdo, preparando quais são as informações, treinando a forma com que vai falar, treinando a forma com que vai trazer a informação para você. Então ela acaba sendo até um pouco mais preparado, sabe? Eu consideraria hoje como sendo uma palestra algo também que é um conteúdo, sabe? É muito menos estruturado do que tudo que a gente já falou antes,
mas ainda assim traz um pouquinho de estrutura que pode trazer para vocês um pouco mais de confiança, né? A gente consegue até às vezes, dependendo da forma com que a pessoa se comunica, entender se ela está falando sobre alguma coisa que ela entende realmente ou se ela está falando sobre alguma coisa que ela acha que entende. Você às vezes consegue pegar isso se a pessoa não tem tanta habilidade assim de comunicação, certo? Mas certo é que você consegue pelo menos extrair alguma coisa. Se você já tem uma base bem sólida, você consegue julgar o quanto que aquilo é algo válido ou não, beleza? Então, palestras é um outro lugar aí para busca de informações dentro da sua carreira para ajudar você a conseguir alavancá-la. E aí a gente vem para uma outra área aqui, que é o que eu chamo de conteúdos sociais. Esses conteúdos sociais são os conteúdos que você geralmente vê em LinkedIn, né? O pessoal vai lá e compartilha um postzinho no LinkedIn com algumas informações. Você tem conteúdo que é distribuído no Instagram, por exemplo. Você tem conteúdo que geralmente é compartilhado no YouTube ou conteúdo que é compartilhado no Medium, por exemplo. São aí algumas fontes de conhecimento que são mais sociais. Por que eu estou chamando de sociais aqui? Porque elas são informações que são compartilhadas em redes sociais. Geralmente elas ganham uma visibilidade muito grande, né? E é até interessante, dias atrás eu vi uma pessoa falando sobre isso, né? A pessoa vai lá e leva 3 semanas para escrever um artigo. Para escrever um post, né? Ou leva, sei lá, sabe, 6 meses para escrever um artigo científico, né? Ou leva lá, sei lá, 2 anos para escrever um livro. E aí, se você vai colocar esses conteúdos na frente de alguém, você vai perceber que poucas pessoas vão interagir com ele, tipo, curtir aquilo. Por quê? Porque a pessoa tem que consumir todo o conteúdo para depois dar a opinião dela. Como hoje em dia a gente tem poucas pessoas que gostam realmente de procurar a fundo sobre as informações e se tornar mais técnico, né? A gente acaba por ter poucas pessoas que interagem com isso. Agora, quando você vê um videozinho pequeno, e esse videozinho pequeno te traz alguma informação, meu, esse conteúdo ele é extremamente, sabe, popular. Por quê? Porque num pedacinho de vídeo alguém conseguiu passar alguma informação e quando você vai ver, tá lá cheio de curtida, tá cheio de comentário, né? Um vídeo extremamente pequeno. Então, hoje em dia, a relevância tá... Porque eu considero ainda que a relevância, ela tá mais na profundidade, mas, ainda assim, a popularidade hoje tá dentro desses posts que estão pequenos e que estão na cara dessas pessoas, entende? O que acontece é que dentro dessa seara, a gente acaba sofrendo por novamente estar à mercê de quem produz. Se a pessoa não tem a menor noção sobre a profundidade da carreira dela, ela pode trazer informações erradas, informações errôneas, né? Por exemplo, muita gente fala de pirâmide de testes, e quando você vai parar para ler, para entender, você vê que não tem nada a ver uma coisa com a outra, entendeu? A pessoa está falando, se você olhar com profundidade a pirâmide de testes, você vê o que as pessoas falam por aí de pirâmide de testes, você vai ver que está errado, entendeu? Tem outras pessoas que vão lá e falam assim, hoje em dia a automação de testes não é necessário para o QA, por exemplo, entendeu? Tipo, é outra coisa assim que não tem fundamento nenhum, entendeu? Com base em dados, hoje em dia você consegue já ver que hoje em dia o dia a dia mudou para a profissão de quem testa aplicações. Estão entendendo o que eu quero dizer? Então a pessoa, dependendo da relevância dela dentro daquela determinada rede social, escreve algo e aquilo acaba alcançando um número tão grande de pessoas, esse número tão grande de pessoas, se não tem uma base, acaba à mercê e sendo então ali, recebendo ali então uma informação que não é a informação correta. Só que quando você vai ver, essa informação já atingiu muitas pessoas, centenas, milhares de pessoas, essas pessoas à mercê daquele conteúdo acabam por sofrer da desinformação. Que louco isso, né? O que é que pode fazer com que você mude esse jogo? É a busca por conseguir se tornar alguém mais técnico. É a busca pela fundamentação do seu conhecimento. É a busca por estruturar as suas bases. É a busca por entender das referências, é você entender que existem bases fundamentais que vão ajudar você a conseguir alavancar a sua carreira. Por quê? Porque você vai fundamentar a sua carreira em conhecimento técnico,
Entendem o que eu quero dizer? Nesse momento é o momento que você precisa parar e falar assim, meu, que loucura. Hoje em dia, se você for parar para pensar assim, pensa nos últimos 10 posts que você curtiu sobre testes de software, beleza? Pensa nos últimos 10 posts que você curtiu sobre testes de software. Esses últimos 10 posts que você curtiu sobre testes de software foram informações novas para você? Ou foram resumos de conteúdos técnicos que você já tinha lido e você está vendo uma abstração daquela pessoa que produziu o conteúdo tentando te trazer um lembrete daquele conteúdo gigantesco que você leu antes? Se você falar assim, Júlio, no meu caso, eu nunca tinha visto falar sobre esses 10 coisas que apareceram, que pintaram aqui na minha timeline agora. Esse é o gatilho para você entender que você precisa ir mais a fundo na sua profissão. Eu posso dizer para vocês com certeza que os meus alunos que mais conseguiram vencer, que mais conseguiram alavancar suas carreiras, são aqueles que buscaram a fundo conhecer da sua profissão. E eu posso dizer com certeza para você, a partir do momento que você conhece as raízes, as bases do seu papel, você passa a entender que você vale muito mais do que te pagam, que você vale muito mais do que dizem que você merece, que você vale muito mais do que as pessoas te tratam, do que as pessoas te veem. E quando você aprende sobre as suas bases, você olha para você de uma maneira diferente, porque você confia no trabalho que você faz. Você sabe onde é que aquilo que você está pensando vai te levar. É um negócio muito louco. Por quê? Porque você simplesmente estudou sobre o seu papel. Muitos de vocês que assistem esse vídeo agora começaram dentro da carreira de teste de software por um empurrão. Ó, não tinha vaga para aquela posição que eu queria. Comecei com testes. Ah, um amigo falou que lá na empresa precisava de testes, mas não precisava de ter muito conhecimento não. Ah, vou entrar lá. Outros de vocês estavam lá dentro da empresa, alguém falou, preciso de alguém para testar. E você não tinha nada para fazer, você falou, vou, leva eu. Muitos de vocês nem tinham profissão. Vocês receberam um amigo que falou que você poderia trabalhar como teste. Você foi lá e começou a trabalhar. E quando você começou a trabalhar, alguém foi lá e falou assim, você foi lá e falou assim, ah, como é que eu começo aqui na área? A pessoa falou, ah, tenta procurar algum bug. Ah, executa esse papel aqui, ó, o que está escrito nesse papel. E você pegava o papel lá e começava a executar aquilo que estava escrito no papel, né? Baixíssima cognição envolvida, você só olhando para o papel e executando aquele negócio. Ah, se você encontrar alguma disparidade, reporta. Ah, e o que mais que eu faço? Não, é isso. Agora pensa, se você limita a sua atuação, quanto é que você merece receber como salário? Tá entendendo o que eu quero dizer? Agora, a partir do momento que você entende qual que é o seu papel, os seus fundamentos, a ciência que existe por detrás do seu papel, aí a coisa muda. Aí é o momento que você entende que você vale mais. É o momento que você começa a alçar novos ares. É o momento que você consegue entender que você tem que alavancar a sua carreira. Mas para alavancar a sua carreira, você precisa de fundamentar as suas escolhas. E de dizer para as pessoas com ciência o que é que você tomou de decisão. Por que que testei desse jeito? Por que que eu testei daquele jeito? Por que que eu vou testar do outro jeito? Por que que a minha estratégia está baseada nessa forma? Por que que não está baseada na outra? Ó, eu usei referências daquele pesquisador, daquela pesquisadora, daquele livro, dessa base fundamental. E quando você consegue isso, é um momento que você começa a perceber que a sua carreira começa a crescer de maneira sustentável e de maneira frequente. Isso é muito louco. E tudo nasceu da onde? De buscar a informação correta. Vamos fazer uma recapitulação aqui então do que a gente falou hoje, beleza? Hoje a gente falou sobre fontes de conhecimento e a confiança que ela traz para vocês no seu dia a dia. Livros que são lá, sabe, validados por diversas, verificados por diversas outras pessoas, revisados, são fundamentados em referências. A pessoa que vai escrever precisa ler muito para conseguir referenciar. Artigos científicos,
que são aqueles artigos que são muito similares a livros, só que eles têm uma quantidade, sabe, menor de conteúdo, ainda assim extremamente científico e com muitas bases de referências possíveis. Aí a gente viu também que fora esses dois, a gente ainda tem posts, né, que acabam sendo escritos por algumas pessoas e aí você olha, meio que julga pelo conhecimento ou pelo que aquela pessoa passa para que você possa entender se faz ou não sentido você confiar no conteúdo que lhe é proposto. Depois a gente tem palestras que acabam sendo planejadas um pouco melhor antes delas serem expostas, delas serem fornecidas para vocês. E aí a gente chega naquilo que eu chamei de conteúdos sociais, que acabam sendo um resumo do que é um conteúdo mais denso que a pessoa, em teoria, leu e que está trazendo para você de uma maneira um pouco mais, como vou dizer assim, despojada, né? Uma maneira um pouco mais assim, leve, vamos dizer assim. Agora, o que eu digo para vocês e que vocês têm que lembrar hoje é o seguinte: se você não conhece as bases e não lê sobre os fundamentos e não busca realmente essas centenas ou até milhares de artigos científicos, livros, né, que foram escritos sobre teste de software, acaba que você vai ficar à mercê desses conteúdos sociais que uma grande parte das vezes acabam te trazendo pequenos resumos de coisas que não fazem tanto sentido. Por isso, sempre estejam atentos, sempre busquem mais sobre o seu papel, sempre estejam atentos a aprender mais sobre aquilo que você faz em detalhes. E isso fará com que você consiga alavancar a sua carreira e com certeza conseguir aí ser melhor remunerado por isso. Beleza? Bom, quero convidar vocês aqui a continuarem consumindo os conteúdos aqui que eu compartilho com vocês semanalmente, para que vocês continuem crescendo e crescendo, que vocês consigam se desenvolver, alavancar suas carreiras, aumentar os seus salários em mais de 30%. É isso que eu quero para vocês. Que cada um de vocês consigam crescer e crescer muito. A gente se vê no próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau. Sucesso para vocês.